Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Como eu prometi quarta-feira passada, hoje temos um TT extra. Em meio a tantos príncipes élficos, guardiões do norte, reis númenóreanos, anões com machados, será que há mulheres guerreiras nas histórias de Tolkien? Todo mundo conhece Elwyn, que se arma por completo e vai para a batalha. Mas será que apenas o fato de ter uma mulher em campo de batalha significa que ali as mulheres estão representadas como guerreiras? A dúvida de muitos leitores é, será que haver mulheres que realmente tivessem sido treinadas para participar de guerras e que tenham escolhido essa carreira? Podemos dizer que sim, realmente havia guerreiras profissionais nas histórias de Tolkien, mas precisamos elaborar aqui um pouco mais. Vamos então começar com Elwyn, afinal de contas ela é a guerreira feminina por excelência do Legendário. Elwyn não era apenas uma mulher que pegou em armas no último momento e foi para a batalha. Ela foi realmente treinada para utilizar armadura e lutar com armas. Isso é o que ela fala em O Senhor dos Anéis. Quando Tolkien primeiro imaginou a personagem de Elwyn, ela foi introduzida com a sua prima Hild, filha de Théoden. Mas Tolkien depois removeu Hild da história, então ela não é considerada canônica. Tanto Hild quanto Elwyn eram descritas como escudeiras e parece que elas eram guardas pessoais de Théoden. Na história publicada, quando Théoden deixa Edoras para reforçar o Marco Ocidental, ele deixa Elwyn encarregada do povo, concedendo a ela armas e armadura, fazendo dela uma completa cavaleira do Mark. Ela era, em todos os sentidos, a partir daquele momento, um soldado profissional em tempo integral. Vamos deixar de lado qualquer debate relacionado a quantas guerreiras devia haver em Rohan. Como representante designada de Théoden, Elwyn estava responsável pela defesa do povo que ele deixou para trás, e ela comandou quaisquer cavaleiros que tenham respondido às convocações do rei. Lembre-se que, ao conselho de Gandalf, Théoden convocou todos os cavaleiros para a guerra, e de acordo com os Contos Inacabados, havia naquele tempo cerca de 12 mil, tirando aqueles que morreram em batalha. Então, agora que sabemos que Elwyn foi treinada como uma guerreira e foi convocada para a reunião de Rohan pelo próprio Théoden, por que ela cavalgou disfarçada para Gondor? E isso foi porque ela desertou de seu posto, um ato possivelmente punível com a morte. Mas, como alguns leitores argumentam, Elwyn pode não ter tentado se disfarçar com muito empenho. Ela assumiu o nome Dernhelm depois que Merry perguntou seu nome. A história parece indicar que ela ficou surpresa que ele não a tenha reconhecido. Então irá comigo, disse o cavaleiro. Vou levá-lo sentado na minha frente, sob minha capa, até que estejamos bem longe, e esta escuridão esteja ainda mais escura. Essa boa vontade não lhe deveria ter sido negada. Não diga mais nada para ninguém, mas venha. Fico imensamente grato, disse Merry. Obrigado, senhor, embora eu não saiba seu nome. Não sabe? Disse o cavaleiro baixinho. Então chame-me de Dernhelm. E mais tarde percebe-se que Elwyn é claramente conhecido de Elfhelm, que comandava a companhia na qual ela e Merry cavalgavam. Não tem como um oficial de carreira do grupamento de Edoras, de acordo com os Contos Inacabados, não saber quem era Elwyn. Apesar de cansado, Merry não conseguia dormir. Já havia cavalgado 4 dias seguidos, e a escuridão que se adensava ia lentamente pesando cada vez mais em seu coração. Começou a se perguntar por que insistira tanto em vir, quando lhe foram dados todos os motivos, até mesmo a ordem de seu senhor, para ficar para trás. Pensava também se o rei sabia que sua ordem fora desobedecida e estava zangado. Talvez não. Parecia haver algum entendimento entre Dernhelm e Elfhelm, o marechal que comandava o Elred no qual estavam. Ele e todos os seus homens ignoravam Merry e fingiam não ouvir se ele falasse. Era como se o Hobbit fosse apenas um outro saco que Dernhelm estava carregando. Dernhelm não era consolo, nunca falava com ninguém. Merry se sentia pequeno, inconveniente e solitário. Quando os Rohirrim cavalgaram rumo ao ataque nos campos de Pelennor, Dernhelm escapuliu da companhia de Elfhelm e se juntou às guardas da casa do rei Théoden. Elfhelm conhecia todos os seus cavaleiros. Ele pode não ter prestado atenção a um solitário que tenha saído para se juntar aos guardas da casa do rei, mas ele obviamente sabia sobre Merry, inclusive tendo pelo menos uma conversa com ele. Portanto, ele já estava desafiando a vontade de Théoden ao não revelar a presença de Merry para o rei. Mas por que Elfhelm desobedeceria o seu rei pelo Hobbit? Ele era apenas um homem, mas ele claramente tinha um entendimento com Dernhelm, e não haveria tal entendimento se Elfhelm não soubesse quem era Dernhelm.
Toda essa exposição é necessária para se dissipar o melhor possível caso haja alguma dúvida de que Elwin estivesse tentando enganar a Elfhelm de alguma forma. Mas isso não procede. Se Elwin fosse realmente incapaz de se manter afastada de uma luta, ela deveria ter sido levada para a retaguarda, ou mesmo, quem sabe, de volta até Rohan, não é verdade? Seja como for, nos apêndices de O Senhor dos Anéis, na seção dedicada à Casa de Eor, Tolkien anota: "Muitos senhores e guerreiros, e muitas mulheres belas e corajosas, são mencionados nas canções de Rohan que ainda evocam o Norte." A palavra corajosa é associada com coragem em frente a um grande perigo, e a possuir força e um grande poder. Estas qualidades são associadas com pessoas que saem em aventuras e lutam em guerras. Talvez os ancestrais dos Rohirrim fossem frequentemente atacados em seus lares e as mulheres tivessem que defendê-los corajosamente, mas juntamente com a utilização ocasional da palavra escudeira, deve parecer óbvio que ele estava deixando em aberto para a imaginação do leitor a possibilidade de que houvesse algumas mulheres guerreiras dentre os Rohirrim. Mas, se esse ainda não fosse um argumento suficientemente convincente, podemos dar uma olhada no primeiro parágrafo da seção sobre os Druedain, lá nos Contos Inacabados. O povo de Haleth era estranho aos demais Atani, pois falavam um idioma alienígena, e apesar de se unirem a eles em aliança com os Eldar, permaneciam como um povo separado. Entre si mantinham-se fiéis a seu próprio idioma, e embora aprendessem por necessidade o Sindarin para se comunicarem com os Eldar e os demais Atani, muitos falavam essa língua com hesitação, e alguns entre os que raramente ultrapassavam os limites de suas próprias florestas não a usavam em absoluto. Não adotavam de bom grado objetos ou costumes novos e mantinham muitas práticas que pareciam estranhas aos Eldar e aos demais Atani, com quem pouco tratavam, salvo na guerra. No entanto, eram estimados como aliados leais e guerreiros temíveis, se bem que fossem pequenas as companhias que mandavam para combater fora de suas fronteiras. Pois eram e permaneceram até seu fim um povo diminuto, preocupado mormente em proteger suas próprias florestas, e destacavam-se no combate nos bosques. Na verdade, por muito tempo, nem mesmo os orcs especialmente treinados para essa atividade ousavam aproximar-se de suas fronteiras. Uma das estranhas práticas mencionadas era que muitos de seus guerreiros eram mulheres, apesar de poucas irem a campo para lutar nas grandes batalhas. Esse costume era evidentemente antigo, pois sua chefe Haleth era uma renomada amazona com uma seleta escolta de mulheres. Embora não haja evidência dessa tradição de mulheres guerreiras em O Silmarillion, a história de Haleth, que está no Silmarillion, sugere que Tolkien pensou nela como uma mulher capaz de portar armas. Mais provavelmente, suas guarda-costas amazonas foram uma reflexão tardia, uma extrapolação que emergiu com a composição do ensaio sobre os Druidain. Mas será que isso é tudo? Será que existem outros exemplos de mulheres guerreiras nas histórias de Tolkien? Temos também o caso da mãe de Beren. Afinal, de tal desespero era a situação de Barahir que sua mulher, Emeldir, a de coração viril, cuja disposição era mais lutar ao lado do marido e do filho do que fugir, reuniu todas as mulheres e crianças que restavam e deu armas àquelas que quisessem portá-las. Conduziu-as então para dentro das montanhas que estavam às suas costas, e por trilhas perigosas, até finalmente chegarem com grandes perdas e desditas a Brethil. Algumas foram recebidas entre os Haladin, mas outras prosseguiram pelas montanhas até Dor Lómen e o povo de Galdor, filho de Hador. Embora não esteja dito expressamente que essas mulheres fossem lutadoras em tempo integral, elas pegaram em armas quando foi preciso e fizeram uma jornada muito perigosa. E algumas pessoas gostam de apontar também Galadriel, que não apenas seguiu com o exército para Dol Guldur, mas também pode ter lutado contra os Noldor rebeldes em nome dos Teleri de Alqualondë. Há também uma passagem que Tolkien afirma que Galadriel, na juventude, era como uma amazona. Galadriel, como todos os outros nomes de pessoas élficas em O Senhor dos Anéis, é uma invenção minha. Está em forma Sindarin e significa donzela coroada com cabelos brilhantes. É um nome secundário dado a ela em sua juventude no passado distante porque ela possuía um longo cabelo que brilhava como ouro, mas também era raiado de prata. Na época, ela era de disposição amazona e prendia seu cabelo como uma coroa quando tomava parte em feitos atléticos.
Para saber tudo sobre Galadriel, confiram lá o TT número 93. O link está aqui embaixo na descrição do vídeo. Então, ainda que não possamos apontar histórias completas de mulheres guerreiras portando armas e enfrentando monstros, assim como Húrin, Túrin, Aragorn e outros, nós podemos definitivamente mostrar que havia mulheres valentes nas histórias de Tolkien que lutaram em muitas guerras. E muitas pessoas também apontam Lúthien Tynúvel, que embora não fosse uma guerreira, não obstante passou por um grande perigo pelo bem de seu amor Beren, e ela usou seu poder tanto contra Sauron quanto contra Morgoth. Para ver a história completa de Beren e Lúthien, vejam lá o TT número 130 clicando no link que está aqui embaixo. Além disso, como um bônus, vamos lembrar lá do TT número 133, que tratou sobre os orientais, pois é dito que as jovens mulheres dos carroceiros também eram treinadas em armas e lutavam ferozmente, se fosse preciso, para defender seus lares e seus filhos. Então é isso, pessoal. Esse foi o TT especial dessa semana. E domingo nós já teremos um TT novamente. É Tolkien até vocês não aguentarem mais! É claro que esse vídeo de hoje ainda não foi sobre Elwyn, que o César vai preparar em breve aí num futuro próximo. Não esqueçam de curtir esse vídeo, deixar seus comentários e quem não está inscrito ainda, faça sua inscrição e ative as notificações para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curta nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter e participe do nosso grupo de discussões Dragão Verde lá no Facebook. Todos esses links estão aqui embaixo na descrição. Se for comprar algum livro de Tolkien ou que de outros autores pela Amazon.com.br, compre pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk. Assim você pode ajudar a financiar o canal, já que nós receberemos uma pequena comissão sem custo adicional para vocês. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!